Lux Lounge apresenta de tá de sacana que só depende da gente. pela primeira vez em Medianeira. E o bigode fininho, loirinho, corte disfarçado, pretinho. Olha o meu traje, maneirinho. MC Topré, o fenômeno do funk. Só caçando tchuca, bonézinho pra trás. Só caçando MC Topré, sábado dia 28 de novembro, ao vivo na Lux Lounge em Medianeira. Ingressos com os promoters da Lux. MC Topré na Lux Lounge. O melhor do funk é aqui.